Desde 2009, o curso de nutrição faz parte do campus da SESNORS, de Palmeiras das Missões. Eu estou aqui com a Andressa Tapia, ela é acadêmica do sexto semestre do curso e vai nos falar um pouquinho sobre o que vocês trouxeram aqui para mostrar na Profutex. Bom, eu sou a Andressa Tapia, então. Nós trouxemos algumas dúvidas que o pessoal tem sobre ingestão de sal e açúcar e a gente resolveu colocar as imagens, no caso, dos alimentos para tirar curiosidade e até para mostrar para as pessoas, né? A gente colocou aqui a ingestão diária, que seria o adequado, né, de quantidade de açúcar, e como curiosidade, por exemplo, alguns alimentos e a quantidade de açúcar que, no caso, ultrapassa o que seria a ingestão diária, para as pessoas terem conhecimento, que às vezes elas não acabam não reconhecendo, e de sal também, que daí estaria quantidade de sal que seria ingestão diária e alguns alimentos que estão. Então, o de açúcar aqui, quanto que é o... No caso, seria a ingestão máxima, 20 gramas diário. Por exemplo, o todinho, só 200 ml, tem 29 gramas de açúcar. Então, no caso, já ultrapassaria o que seria ideal, né? Isso comprova quanto que tem de obesidade, de sobrepesos. E o sal. Né? E o sal... A gente trouxe, no caso de sal, seria 5 gramas. E de miligramas de sódio, 2.000. Por exemplo, aqui, a gente trouxe o caldo industrializado em um tablete, tem 2.107 miligramas de sódio. Então, já ultrapassou 107, né? E as pessoas acabam ingerindo demais. A consequência disso é o caso de hipertensão, que tem bem alto, obesidade, né, pela quantidade de açúcar. O pessoal que vem até o stand aqui, eles se surpreendem com esses resultados? Muito, muito. Principalmente as crianças, até chegou uma criança de 10 anos que ela tem diabetes e ela ficou apavorada, assim, que, né, ela disse, ah, eu tomo esse todinho e olha tudo que tem de açúcar, né, ficou bem, todo mundo, a maioria, eles ficaram bem, mas na verdade esse é o nosso objetivo, é chocar as pessoas para de repente elas se conscientizarem mais, né, de uma alimentação saudável, retirar alguns produtos industrializados que a indústria faz, na verdade, muita propaganda enganosa, né? E ela está vendendo açúcar em vez de leite, por exemplo, no todinho. Bom, Andressa, além das pesquisas que vocês trouxeram ali sobre o açúcar e o sal, o que mais vocês trouxeram aqui para o stand da nutrição? Assim, a gente disponibilizou fazer uma avaliação do IMC, que é o Índice de Massa Corporal, né, dos participantes que chegarem e perguntarem sobre o curso e que tiverem vontade. No caso, a gente vai pesar, ver a estatura, fazer a conta e daí, no caso, classificar e passar para o indivíduo se ele está, no caso, adequado peso, acima do peso e retirar algumas dúvidas se ele... Né, ele... Fazer a demonstração. Então. Isso, Primeiro é o... Primeiro para isso, Daí agora tu pode subir. Vou subir, então. Subir em frente. O ideal seria, na verdade, você subir sem os tênis, eu não sei se, né, mas, isso. Daí eu vejo, anoto o teu peso e agora eu vou ver a tua estatura. Agora a parte da balança aqui, que deu 71 e parte para a altura, vamos lá. A tua altura. Tu, no caso, tu se posiciona... Tá, vamos lá. Aqui. Outro, isso, fica em posição bem reta, isso, o teu rosto tu fica bem, isso, olha o horizonte, no caso, 1,62 a tua altura, 1,62, também anota a altura aí, isso, deu a nota a altura e eu faço a conta, sim, que a conta do índice de massa corporal é o teu peso dividido pela tua altura ao quadrado. O teu deu 26, o que seria sobrepeso, né? E assim vai indo outros índices, que no caso tem obesidade, grau 1, obesidade, grau 2. Então eu vou ter que procurar um nutricionista para me ajudar. Vai ter que procurar um nutricionista. Né? De repente mudar alguns hábitos, verificar onde que tem algum erro, no porquê, né, de estar acima do peso. É por isso procura uma nutricionista. Tá ok, então. Muito obrigado, viu, Andressa? Obrigada.
É isso aí. Vale a pena então vir aqui então até o stand da nutrição para medir. É isso aí. Felipe Laude, na Profitex, para a TV Campus. Música.